Fala galerinha, tudo bem com vocês? Então, eu sou o Marshmello e galerinha, eu tinha postado um vídeo falando que eu ia parar até setembro, mas eu tomei uma decisão e eu voltei mais cedo. Tem um app que eu quero mostrar para vocês, que o nome é Bolinha de Golfe. Então vamos lá. Galerinha, esse app, ele é meio que um app que passa tempo, né? Eu não sei. Mas só que esse app, ele é bem legal. Eu já deixei ele aberto, mas só que ele fechou. Então vamos lá. Vocês vão vir aqui no Google e pesquisar bolinha de golfe MP4. Aí depois vocês vão entrar aqui. Aqui no bolinha de golfe. Gente, demora um pouquinho que meu celular não é dos melhores celulares. E ele demora só um tiquinho pra carregar. Vamos entrar aqui no bolinha de golfe. Aqui, ó, bolinha de golfe, botão de efeito sonoro instantâneo. Aí vocês vão entrar aqui, mas só que o meu demora só um pouquinho. Aí, acabou de entrar. A gente entrou aqui no bolinha de golfe, mas só que a minha tela ficou preta. Legal. Mano, a minha tela ficou preta. Eu acho que porque o meu gravador tá meio que ruim, sei lá. Tá. Aí, carregou. Aí vocês vão vir aqui e vão clicar nesse botãozão aqui, ó. Bolinha de golfe. Tá vendo, gente? Que legal. Tem mais aqui embaixo. Vocês podem clicar no que vocês quiserem. Aqui. Tem esse daqui, ó. Esse amarelo escuro. Eu não posso clicar nele, que é proibido. Deixa eu... Ó, esse branco aqui, ó. Ele é bem legal. Isso é papo de alguém tiver desanimado. Aqui, ó. Ai, gente, que legal. Deixa eu ver se eu encontro mais um. Esse vídeo aqui. Não, melhor não. Eu acho que não é confiável, não. Nem esse daqui, ó. O para. Eu nem posso clicar nele, que ele é proibido. Eu sou menor de idade, então não posso clicar nele. Michael Jackson. Gente, desculpa. Desculpa, gente. Desculpa. Vai Corinthians, eu não posso porque eu sou palmeirense. E vocês não me zoem, tá? Eu amo meu time. Deixa eu caçar aqui mais botõezinhos, que aí eu posso ouvir com vocês. Não, isso aqui eu não quero. Aqui. Vou nada! Vou nada. Cebolinhas elogios, ele até que é legal, mas só que no final ele fala muito palavrão, então não vou colocar não. Deixa eu ver. Esse aqui, ó. Ai, pai, para! Gente, lembrando que esse som aqui do Ai Pai Para não é eles fazendo aquela coisa proibida. É só um meme aleatório, entendeu? Eles não estão fazendo aquela coisa proibida, entendeu? Esse daqui claramente eu não posso, né? Que é palavrão, então eu não vou colocar. Que esse vídeo aqui vai ser sem palavrões. É proibido. Deixa eu coçar aqui mais botões. Bruh. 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 Bruh.
Calanguinho, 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 calanguinho. Eita. Eita, gente, a minha internet tá ruim. Eu finjo que não percebo, mas tudo está sendo observado. O esperto se faz de bobo para ver até onde o burro se faz de inteligente. Ai, que susto. Eu achei que ia ter palavrão. Galerinha. Meu Deus, gente. Desculpa, gente. Pelo amor de Deus. Desculpa. Não. Não. Não, não. Isso aqui é legal. Véi. Não completou, não. Achei que ia completar essa bola. O que é isso aqui? Tá chovendo aí, aqui tá chovendo. Oxi. Deixa eu caçar mais alguns aqui, né? Tá gravando? Deixa eu dar uma olhada. Sim, está gravando. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu encontro aqui. Aqui, encontrei. Uma milkshake de morango. Nó, é muito cremoso. As ideias do cara. Aqui. Gente, pelo amor de Deus, não assiste essa parte quem tá jantando, velho. Pelo amor de Deus, gente, não assiste. Eu vou cortar essa parte pra vocês, mas se eu não conseguir, essa parte vai ficar exposta. Desculpa, gente, pelo amor de Deus, não me critiquem. Me desculpe, juro por Deus. Me desculpem. Aqui. Nossa, gente. Eu vou falar pra vocês, viu? Deixa eu ver aqui se eu encontro mais um. Gente. Eu não encontrei mais nenhum botão aqui, né, gente? Que acabou o negócio. Então, esse vídeo vai ficando por aqui, né, gente? Eu espero que vocês tenham amado esse vídeo. Tirando aquela parte lá que fez um som muito nojento. Para algumas pessoas que têm estômago fraco, eu não recomendo que ninguém assista aquela parte. Eu recomendo que ninguém assista aquela parte, pelo amor de Deus. E para as pessoas que têm estômago fraco, eu não recomendo, gente. Eu vou tentar cortar essa parte pra vocês, para essa parte não ficar exposta, entendeu? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham amado esse vídeo. Então é isso, galerinha. Espero que vocês tenham gostado bastante. Então é isso. Tchau, tchau.